Ah, nem acredito que o Jack morreu. Nossa, isso é muito ruim. Meu Deus, agora eu preciso enfrentar o Herobrine. E se ele tiver com o Matheus, conseguir salvar o Matheus. Mas eu vou conseguir. Eu tenho certeza de que vou conseguir. O portal! Com certeza é esse. Olha isso, que portal estranho. Ah, eu não quero nem saber. Vamos entrar. 3. Ah! Ah! Finalmente encontrei você, Herobrine. Você não é tão forte quanto eu. É do Jack. O Matheus, você tá Oi? bem? Você tá bem? O que ele fez com você? Só me prendeu. Ele matou o Jack. Ai, você vai ver. Você vai pagar por tudo isso que você fez. Vem, Matheus, vem. Vem. Coloca a armadura, vamos resolver isso de uma forma certa. Você não tem tanto poder quanto o Jack tinha. Isso aí. Tô, o Jack deu isso pra você, Matheus. Pega aqui. Tô. Se equipa. É um equipamento muito forte. Você vai ver, Jack. O Jack, a gente vai vingar ele. Sai daqui. Você vai ver. Uá! Você vai ver. Vem. Você não é todo poderoso? Você não sabe nem voar. E quer Ele não sabe voar. lutar com a gente? Não. Ele sabe voar. Sim. Vem, vem, vem. Sai. Ai. Vamos subir, Matheus. Vem. Não tá dando. Aí. Vem. Vem aqui. Desculpa. Para de colocar essas águas. Ah! Vem! Você não é páreo. Vem aqui. Minha maçã. Vem! Você não é forte o suficiente. Ah! Vem! Você não é o fortão? Você não é tão forte. Matheus, vamos vingar o Jack. Ele matou ele. Você não é tão forte, Herobrine. Ah! Vem! Ai, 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 ai! Ai, eu preciso levantar. Eu não vou. Eu não vou de desistir. Vem! Ah, você tem seus truques, eu tenho os meus. Vem! É, tudo acaba. As que o Jack deu pra gente, eu tenho bastante ainda. Ah, vem! Não adianta sair voando, Herobrine. Você não vai conseguir nos deter. Isso é pelo que você fez com o Jack. Ah! Calma, calma. Por que tirou a armadura? Está com medo? Está com medo? Não preciso de armadura para ganhar. Ha. Finalmente matamos o Herobrine. Sim.
Com isso, queremos reviver o Jack. Agora é só esperar. O Jack me disse que quando matasse o Herobrine, era só esperar. Uh-huh. A gente precisa sair daqui. Senão, será que ele volta? Eu não sei. Acho que ele morreu, Matheus. Sim. Será? Hã? Acho que o que sim. É isso? Hã? Ele voltou. Ai, não. Ai, é o poder do ressurgimento que o Jack falou. E ele voltou com a armadura inteira. Droga. Uh-huh. Eu vou morrer. Não. Não. Será que agora foi definitivo? Acho que sim. Ai. Vamos pegar tudo de volta. Essa armadura é do Jack. E o machado também. Finalmente, um machado do Jack. Vamos sair dessa dimensão antes que ele volte. Vem, para frente. Acho que terminamos por aqui, Herobrine. Espero que você não volte mais. Ai, ai. Ah! Ah, até que enfim. Agora, com isso, queremos reviver o Jack. Agora é só esperar, Matheus. Sim. Vamos voltar pra vila, por aqui, vem. Vamos. Vem, vem. Tem alguns monstros aqui. Sim, eles são muito chatos. Ai. A gente precisava mesmo era voltar pra escola, lembra? Mas eu acho que agora... Ai. Acho que agora vai acabar tudo. Acho que agora a gente consegue voltar. Com o Herobrine morto, nada mais pode nos parar. Não mesmo. Vamos. Vem. Tem muito monstro aqui. A casa do Jack. Tive que enterrá-lo aqui, ó. Neste lugar. Mas eu boto fé de que ele vai voltar. Eu também. Por enquanto ele ainda não voltou, mas ele vai voltar. Vamos, vamos. Vamos lá pra nossa casa. Mas eu acho que o Jack vai conseguir voltar sim. Vai. Tomara. Com certeza. A gente veio pra cá dormindo. Quem sabe a gente não volta pra lá dormindo, né? É, vamos. Boa noite. Até amanhã. Hoje foi um dia muito cansativo. Sim. Ai. Hã? Passamos. Matheus, acorda aí. Conseguimos. Estamos aqui de volta. Vamos lá na sala ver se tá tudo normal. Vamos. Vem, vem. Nossa, a escola. Nossa, nem acredito. Eu também não. Vem aqui. Vamos, vamos, vem. Opa. Cadê você? Tô aqui atrás, vamos. Tá, vamos. Vamos lá na sala. Vem. Tô indo, vamos. Ai, Matheus, vamos, vamos. Vamos ver se a sala tá normal, vamos. Sim. É pra cá, né? Eu era novo nessa escola, eu não sei andar aqui direito. Aham. Vamos, vamos. Aqui, ó. Ai. Tem alguém aí? Hã? Isso te parece familiar? Sim. Oi, professor. Oi. E aí, professor? É uma longa história na qual não pertence a você. É, aquela prova foi tensa, né, Matheus? Mas não chegou nem aos pés do que a gente acabou de sair, né? Ai, ai. Vai ser hoje a recuperação ou não? Ah, não, mas volta amanhã, professor. Tá chovendo. Foi um dia muito cansativo. Amanhã a gente volta, tá bom? Tá bom. Eu espero que amanhã você. Tá. Tchau, professor. Olá, professor. Fechou?
fechar a porta. Matheus, esse rosto te parece familiar, mano? É igual o Jack. Uhum. Eu acho que é o Jack, ele que tá fingindo que é bravo por causa... pra fazer graça. Você conhece o jeito que o Jack é? Aham. Uhum. Ai, mas vamos indo. Nossa, nem acredito que a gente tá no nosso mundo. Vamos indo, vamos indo. Ai, Matheus. Que bom, cara.